Oi galera, hoje eu tô aqui com a minha irmã Sofia fazendo o acampamento. Ela já tá até comendo aqui, isso aqui, já tá até comendo. Para que a gente tem bala, aqui no almoço a gente tem bala fine de, como é o nome? Uva. E bala fine de, como é o nome, Sofia? De banana. E a Sofia já tava comendo isso daqui, ó. Eu também vou comer um pouco. Também vou poder comer Olha um só, pouco. né? É muito bom, galera. A gente tá fazendo o acampamento aqui, ó. A gente somente só tem uma lanterna aqui, ó. Tá meu? A gente só tem uma lanterna aqui, ó. Aqui. Esse acampamento. E essa aqui é a nossa caminha. Ai, caramba. Ai, a cabeça, galera. Eu bati minha cabeça. Ai, galera, pera aí que eu bati minha cabeça, ó. E é aqui que a gente vai dormir, ó. Ó, galera, é aqui que a gente vai dormir. Eu bati minha cabeça na parede. Porque já tá morrendo de rir aqui. Vou comer um. Eu tô comendo também. Como é o nome mesmo? Batata. Sofia, como é o nome mesmo? Isso aqui é MR Gobit pacote chips original. É muito gostoso. É gostoso pra caramba esse daí. E sabe que pra mim, que é bananinha? Eu amo banana. Abre, babi. Pera aí, mas tu já vai comer. Banana. Ai. Pera aí. Eu tô com dor de cabeça. Pera aí, não é assim não. Primeiro, bora terminar de comer um. Pera aí, deixa eu pegar. Depois de comer esse daqui. Ai, bela. Toma esse aqui, ó. Acho que eu não gostei dele, porque ele é salgado pra caramba, ele. É salgado. Isso aqui é salgado. Puxa, Gabi. Trabalha em mim. Eu amo banana. E galera, a gente vai passar o dia aqui. Bedu, a mamãe depois vai ter que deitar de novo, vai dar um dia assim, não. Dá um pouco aí, mano. É muito bom também. Calma aí, mas tá doida. Tu tomar essa, toma. Galera, minha mão ficou presa. Solta! Puxei. Puxei. Tá louco, toma, história. Ah, cara. Ai, que susto. Tá lá, papai e mamãe. Babito, Babito tá acabando. A Sofia comilona comeu tudinho, bombom. Só deixou 3 pra mim. Ei, não tem do papai. Galera, eu vou comer. Agora, bora abrir desse. Esse daqui é muito saudável. Olha, bora abrir. Aí tá sendo a nossa caminha, ó. Ai, galera, eu tô aqui, né, que eu tava organizando, né.
Eu vou colocar os lixos aqui debaixo, né? Aí vocês perguntam, onde que tá a outra comida? Não sei, a Sofia levou pra um lugar estranho. Eu tô aqui, sozinho da barraca. E tá escuro. Ah, eu acho que eu vou ficar aí na luz aqui. Então, galera, a Sofia me deixou sozinha aqui. E a dente? Ah, Sabia que tem um bicho aqui da dente? que, Sofia? Um bicho tá te seguindo? Ele veio aqui e te seguiu? Aham. Ele me caga, ele me capturou. Ele quase te capturou. Uhum. Mas como era ele? Ele era tinta, ele. Ele era cinza? Aham, e o olho dele era vermelho. Tá vindo aí, galera. Então, galera, vocês viram aí a história da Sofia? Ela que tá segurando meu celular aqui. Ajeita o celular, mano. Então, vocês viram a história da Sofia aí que o monstro cinza tava seguindo ela? É verdade, Sofia? Aham, pitual. Foi? Foi? Acho que eu vi ele. Tu viu onde? Acho que eu vi ele. Ele passando por ali? Não, passou por ali. Eu tô matando. Mais pra cá, meu. Tá mais pra cá. Então, cara, bora comer esse. Sofia já tá gulosa, quer comer mais uma bala fina. Abre aí. Vê tá maneira aqui. Abre aí, tô deitada aqui. Eu não consigo abrir. Olha aqui. Ai, ai, ai. Oi. Não consegue abrir, tá bom. Tá bom, deixa eu abrir pra cá. Aqui, galera, já abri aqui pra ela. Ai. Esse dia o velho tá bem gostoso. Que barulho foi esse? Galera, agora a gente ouviu um barulho aqui. Aqui muito baixo, né, Sofia? Não é que a gente ouviu um barulho? E a gente hoje viu um barulho. Não tem naquele bicho lá que tava perseguindo a dentro. Au. Ouviu isso? Uhum. Acho que é o lobisomem que tá aqui. Olha, galera, o que eu consegui fazer. Ah, consegui fazer um caracol. Ó. Olha qual coisa que eu poder. O quê? Um cocô. Um cocô. É um cocô. Não dá. Au. Gente, eu vou bem ali, tá? Eu vou deixar a câmera aqui, ó. Rodando bem aqui, ó. Pra vocês poderem ver. Dá pra ver aí, galera? Dá.
galera, tá a câmera aberta, dá pra ver aí, galera? Tá. Então, vocês ficam aí. Tá, Sofia? Olha, Vitor, aí ficou direitinho, olha. Vai debaixo desse virou cocô. Não, não. Não, Sofia, não faz isso. Eu dá pra fazer comigo. Come logo. Daí. Então, galera, a Sofia tá saindo de novo. E ela falou que ela viu uma coisa. Ela tá saindo de novo. Eu vou ficar comendo batata. Chips. É muito gostoso. Gente, ele tá me perseguindo. Esse chupacabra, ele tá me perseguindo ele. Então, galera, vocês viram o que ela falou? Ela chegou aqui correndo. Até meu celular caiu aqui. Ele tá te perseguindo, é? Ai. É um monstro cinza? Uhum. Não. Eu mostro com pequena costa aqui. Então, eu acho que é o lobisomem. Não, eu acho que é o chupacabra. Olha, meu irmão é doido, meu irmão. Ele me tentar. Vai pra lá. Quer se deitar? Se deita de cabeça pra ele. Não. Então, galera, a gente vai dormir aqui, né? Agora não. A gente tá acabando a lanchinho. Então, agora, quando amanhecer, a gente grava pra vocês. Ai, galera, deixa eu acordar a Sofia aqui. Bora, macho, acorda aí. Acorda. Acorda logo. Bora, macho, acorda que já tá de dia. Bora embora dessa floresta. Ai. Bora logo. Vem. Acorda. Ah, então fica aí, tchau. É, mentira mesmo. Toma. Vai logo lá pro carro e leva a batata de coelho. Não sei o que. Então, galera, o vídeo foi esse. A gente acampou, ouviu um barulho estranho. Né, Sofia, que a gente ouviu barulho estranho. Então, o vídeo foi esse. Se vocês gostaram, deixa o like e se inscreva.